beleza. É, sempre produções aqui pra vocês. E gente, estamos aqui, né, final de ano, mostrando pra vocês aqui a beleza aqui da natureza. Tudo muito fantástico, tudo muito lindo, pessoal. Espero que vocês gostem, porque isso aqui é muito, muito, muito lindo mesmo. Super fantástico. Aqui só pra vocês curtirem um pouco o som da natureza. Presta atenção aqui, ó, formou um coração. E isso aí é pra vocês, meus telespectadores aí, que sempre estão comigo aí. A natureza fez um coração aí pra nós, né? Mostrando aí nosso trabalho, divulgação da natureza, né? Com o intuito de protegê-la. Então, nada mais do que a natureza retribuindo a gente aí com esse coração perfeito pra gente, pessoal. Adoro muito vocês, né? Continue aí no nosso canal e um beijo e até o próximo vídeo, pessoal. Uau.